Existe a Teresina do corre, que madruga, trabalha. Existe a que sonha, que deseja futuro, que estuda para vencer na vida. Existe a Teresina que dança, canta, pinta e borda. A que pesquisa, a que planta, a que cura, a que se ergue desafiando a gravidade. Existe a Teresina das muitas fés, das muitas cores e sabores. A que a gente degusta cristalina e cajuinamente gelada. Existe a Teresina que abraça a todos e também existe a Teresina que cada um pode chamar de sua. Existe a Teresina dos encontros, das gentes, das culturas e dos rios. Existe a Teresina Zona Norte, Sul, Leste, Sudeste e tem também a do centro do coração. E essa, como todas as outras, vai ser sempre a Teresina que a gente ama. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro.